Eu sou o Cleiton Souza, sou gerente comercial. O Cleiton vinha numa caminhada de querer agarrar todas as pedras da montanha, jogava tudo nas costas, mas não sabia o que fazer com essas pedras. Me machuquei muito, me feri muito e machuquei pessoas, porque quando você carrega demais o fardo e não sabe o que fazer com ele, você explode e joga pedra para tudo quanto é lado. Eram momentos difíceis. Eu queria crescer, queria ascensão, queria desenvolvimento pessoal, seguia um certo percurso, sabia que tinha que ir adiante, mas o foco na determinação onde tinha que ir de encontro, perdia-se um pouco no meio do caminho. Esse é um Cleiton renovado. O LT me trouxe uma proporcionalidade de empoderamento, de vida nova. O renascimento me transformou. Me realinhou, me trouxe para um novo padrão de conquista, de objetividade, de desejo, de amor pelas pessoas, de gratidão, de toda essa energia positiva que o universo tem para nos dar. Eu aprendi a realinhar tudo isso, foquei na direção, continuei carregando as pedras, mas fazendo o mais importante, fazendo com que elas se tornassem diamantes. E aí eu fui reencontrando e descobrindo minha missão de vida dentro dessa caminhada com o LT, que seria, nessa caminhada de terra, ajudar a transformar vidas, ajudar a transformar pessoas. Por isso que eu tenho muita mão no coração por cada vida que eu trago para ser transformada aqui no LT. Pessoas que acreditam em tudo aquilo que aconteceu com a minha vida, o momento que eu vivo hoje, que confiam em tudo aquilo que a gente transmite como aprendizado e vem conosco aqui na caminhada. E o IMAP, eu só tenho uma gratidão do tamanho do universo para agradecer essa família maravilhosa que me acolheu. Fiz LT há 8 anos atrás e o IMAP me acolheu de uma forma tão grandiosa e rica, que eu tenho uma gratidão imensa do fundo do meu coração, da minha alma. Beijo para todos vocês, IMAP, família linda. Quando nós convidamos pessoas para vir para algo novo, a gente quer insistir, a gente quer persistir, a gente quer incomodar essas pessoas. Mas o meu convite para que as pessoas venham a fazer o LT é um simples toque no seu coração. Põe a mão no seu coração, quando você for convidado para o LT e passe a ter a convicção de que aquela pessoa que está te convidando, ela quer que você sinta o mesmo amor, que você sinta a mesma gratidão, que você tenha o mesmo empoderamento que ela tem. Essa pessoa ama muito você. Eu, Cleiton, amo muito vocês. Eu espero que todos vocês possam vir e estar aqui participando dessa grande família Leader Trainer e IMAP Brasil.